Salve, salve, rapaziada do meu canal, deixando mais um vídeo aqui, família, Jack Motovlog. Se não for inscrito, família, inscreve no canal, deixa aquele pra fortalecer, família. E hoje, família, como vocês viram no título do vídeo aí, família, vou mostrar um novo som aí que comprei pro carro. Tá lá embaixo, eu vou descer já aí com vocês. Vou mostrar o novo som aí do carro, família. Como vocês já acompanharam aí, eu tenho comprado um caixinha aí com 2 fones de 10, uma corneta e 2 tweetzinhos. E aí eu resolvi comprar outro, né? Não tá muito 100%, eu resolvi comprar outro aí. Então vou descer lá embaixo pra mostrar pra vocês, família. Tô um pouco suado aí que eu cheguei de trabalho agora. Esse é o tempo que eu tenho pra gravar pra vocês, família. Deixa eu ver que a hora é 4h50. Esse é o tempo que eu tenho que gravar aí, com o trabalho aí. Cheguei agora, então vou descer lá embaixo agora. Me segue no Instagram já, Motovlog. E vamos pro vídeo, família. Esse aqui, família, é o caixa do som que eu tenho comprado antigo, né? Com 2 fonezinhos de 10, uma corneta, esse tweetzinho aqui. Como vocês podem ver, tá bem acabado aqui, ó. Passando nos buracos, quebra-mola, fui batendo e tal. Aí depois eu vou fazer um projeto aí com ele, eu acho. Fazer outra caixinha para ele deixar dentro de casa. Vou descer lá embaixo agora para mostrar a vocês esse outro. Aqui tem um carrinho aqui na garagem. Antes de mostrar o som, família, eu vou mostrar logo aqui o... Pra ver se ele pega, né? O carro tá uma bagunça, tá sujo. Tem que dar um banho nele, eu acho que hoje ou amanhã. A chave do carro tá quebrada, família. Deixa eu acender a lanterna. A chave do meu carro tá quebrada, quebrou, tá ligado? Quebrou lá dentro, mas depois eu vou fazer, tá trocando a chave pra ver se ele pega. Ah, pegou. Tá uma bagunça. Vou fazer a ligação do som ainda, família. Vou mostrar só vocês ali. E vou fazer a ligação ainda. Deixa eu contando um pouquinho aí pra esquentar. Enquanto isso eu vou abrir a mala aqui. A mala, família, tá com um problemazinho aqui, ó, no trinco. Tá fechando, aí eu peguei e botei um aramezinho aqui embaixo. Aí eu vou abrir aqui, mas depois eu vou ajeitar esse daí, tranquezinho aqui. E volta aí. Esse aqui, família, é o novo som aí, ó, que eu comprei pro carrinho aí, família. Comprei esse somzinho aqui, família, pra dar um talentinhozinho nele ainda. Já comenta aí o que é que eu posso fazer nele. Deixa a sugestão de vídeo aí, família. Isso aqui é um caixazinho aqui, com 2 fones de 12 de 550 RMS, 4 cornetas e 2 tweetzinhos aí. Vou fazer a ligação dele ali e vou ligar aqui pra testar aí, pra vocês verem. Aí, família, já fiz a ligação aqui, ó. Deixar baixinho, porque eu não posso ligar aqui, né? É muito alto, né? Pra vizinhança não reclamar. Sei que vai dar direitos autorais aí, mas... Tá com o fonezinho aqui, ó, rasgado, mas eu vou dar um conserto nele. Dá um talento nele agora. Deixa o like aí, família. Família, esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Qualquer dúvida aí, comenta nos comentários, família. Eu já escureceu um pouco aqui, que eu tava dando um talentinho nele, né? Tava muito sujo, acabei de dar um banhozinho nele. E depois eu vou pra um lugar com espaço mais aberto e vou ligar ele pra testar vocês aí. Eu liguei um pouquinho alto ali, só que não deu pra gravar não, família. Mas eu vou fazer um videozinho pra gravar pra vocês. Já deixa o like aí, família.